amigos! Quanta alegria estarmos unidos novamente para, em nome de Jesus, realizarmos o nosso serviço espiritual. A todos vocês que estão aqui conosco, que nos acompanham pela Rede Doutrina, pela Rádio Espírita do Paraná, pela Rádio Sementes de Amor, você que está conosco pela TV Nova Luz, os nossos moderadores no chat, os nossos anjos azuis tão queridos nos dando suporte, o nosso querido Diego Tavares, lá no Rio de Janeiro, na área técnica, estive orando agora com ele, com Denise Magalhães, dando o início à reunião dessas falanges de amor que estão nos dando suporte igualmente para a elaboração desse momento espiritual. A todos o nosso carinho, a nossa gratidão, estamos unindo nossas energias para abrirmos esses portais interdimensionais de amor. Você que está comigo também, nos acompanhando pelas outras webs, saiba que estamos todos unidos. Você que não está presente agora, mas que pode estar nos acessando depois, tenha certeza que a egrégora que compõe esse programa, a energia nele inoculada pelos benfeitores, vai chegar até você e a todos aqueles que ocuparem o seu pensamento. Bem, meus amigos queridos, quando Jesus realizava as curas, a libertação das perseguições espirituais, quando ele dava os seus ensinamentos, em seguida ele costumava retirar-se para, em silêncio e na solidão, estar com Deus. Esse momento do silêncio, esse momento da busca do pensamento divino, para nos dessedentarmos, nos alimentarmos das energias de Deus, é muito importante para todos nós. Quando aqui estamos, nós não apenas canalizamos energias e doamos para aqueles que desejamos beneficiar, mas nós também nos tratamos em todos os níveis que compõem o nosso ser. Você já percebeu que há três energias básicas que você tem? Olha, já diz o René Descartes, penso, existo. Quando estamos pensando, estamos trabalhando com energias psíquicas. Mas se observar, são energias muito diferenciadas das energias dos sonhos, que nos trazem as ilações da tristeza, da alegria, do bem-estar, da irritação, da felicidade, da harmonia, da serenidade. São energias diferenciadas as energias das emoções. Mas se você observar, você tem também a energia que dá vitalidade ao seu corpo, vitalidade ao seu desejo de agir, que dá forças para você se manifestar na vida. Não é assim? Então, nós temos três energias básicas que, conjugadas, nos propiciam a nossa vivência e a nossa experiência na Terra. Essas energias são equilibradas e são propiciadas pela oração. Quando nós oramos, nos abrimos para equilibrá-las, para organizá-las, para mantê-las, para nos reabastecermos da luz divina que irá nos trazer forças para o desempenho das nossas atividades no planeta. Então, num momento como esse, nós estaremos nos refazendo energeticamente e nos preparando para melhor agirmos, para termos lucidez, para termos equilíbrio emocional e para termos forças, vitalidade para agir no mundo. Vem comigo, eu convido você agora para inspirar profundamente. Inspire fundo, expire lentamente. Agora,
Faça uma inspiração como se fosse uma onda. Você inspira pelo abdômen, dilatando o abdômen, depois o tórax. Depois imagine essa energia subindo para a cabeça. Inspire mais lentamente, docemente, fazendo esse movimento de inspirar pelo abdômen, pelo tórax e visualizar a energia iluminando docemente, saudavelmente, protegidamente a sua cabeça. Faça essa onda novamente, serenamente. Agora, solte o seu corpo. Relaxe a musculatura em torno dos olhos, da boca. Solte os ombros. Relaxe as costas. Desate as amarras do abdômen. Relaxe as pernas e os pés. E assim, de forma relaxada, serena, você pode perceber as presenças amorosas que estão junto a você, os anjos de guarda que orientam e protegem a sua vida e a vida daqueles que comungam com o seu dia a dia. Você jamais está só. Você pode sentir igualmente uma energia brilhante que permanentemente se derrama sobre toda a humanidade. Mas nós só a integramos quando conseguimos nos harmonizar. E assim, como você está, você pode até mesmo visualizar essa energia penetrando pela sua cabeça, e nós vamos pedir que se desfaçam nesta hora quaisquer energias limitantes, quaisquer crenças que têm criado obstáculos à sua vida. Tudo aquilo que não é divino, que seja neste momento desfeito por essa luz poderosa. Visualize-a penetrando pela sua cabeça e espalhando-se pelo seu corpo. Deus é luz. Você, filha, filho de Deus, é um centro irradiante de luz. Agora, sinta que essa energia da lucidez, do psiquismo, da intelectualidade, ela também atua no seu coração, nas energias propícias às emoções. E agora calma, equilibra toda a área energética relativa às emoções, aos sentimentos. Deus é amor. Você, filha, filho de Deus, é um centro irradiante de amor. Agora essa energia, ela vai caminhando e vai iluminando o seu abdômen, as pernas, os pés, trazendo vitalidade a todas as células do seu corpo físico e as matrizes perispirituais. Porque Deus, na forma de luz, neste momento em você, Deus é poder. Você é filho, filha de Deus. Portanto, você é um centro irradiante de poder. E é tanta luz que envolve você agora, é tanto amor, é tanto potencial de realização no bem que você pode projetar essas energias
para aqueles que agora você esteja pensando. Lhes fale os nomes mentalmente. Muito bem, eles estão recebendo essa luz igualmente, mas vamos vibrar por aqueles que possam sentir-se seus antagonistas, que se acham seus inimigos, que eles recebam igualmente essa luz e toda a negatividade se desfaça agora em nome de Deus, porque Deus está agindo através de você. Neste momento, você é um embaixador de todo o amor, de toda a luz, de todo o poder divino. Vamos vibrar. Nesse momento, por todos os que estejam sofrendo dores físicas, dores emocionais, depressões, por aqueles que não têm recursos para botar à mesa para os seus amores o alimento, os que estejam passando pelo desafio do desemprego, por aqueles que estejam com dificuldades de relacionamento, vamos pedir pelos lares, vamos pedir pelos dirigentes das nações. Nesse momento sublime, nós rogamos que os anjos do Senhor venham neutralizando quaisquer ideações suicidas, quaisquer ideações cruéis, quaisquer planejamentos que estejam contrários à vontade de Deus, ao amor divino, à paz do Senhor. Que tudo que não for do bem na terra, em nome de Deus, seja neutralizado. Que os anjos venham, essas falanges de trabalho que estão nos secundando nesta obra que é a oração pelo planeta, possam envolver toda a terra e iluminar o seu lar, iluminar a sua entrada da casa, envolvendo cada recanto do seu lar e abençoando todos os lares da humanidade. Graças a Deus, graças a Jesus, graças a todos os espíritos nobres que lutam, que trabalham diariamente pela evolução do planeta. Graças a você, meu amigo, minha amiga, que está aqui conosco na TV Nova Luz, neste ministério de amor. Que tanto bem tem levado a tantos lares e a tantos corações. Receba você agora, neste momento, meu carinho e o amparo de todos os benfeitores e trabalhadores que estão unidos para a execução desse projeto de amor. Você faz parte desta obra de amor. Receba o meu abraço, receba o meu carinho. Até amanhã. Se Deus quiser. Um beijo no seu coração.